Item 19, processo 48.500, 21.97, 2003.30. Recurso administrativo interposto pela Companhia Luz e Força Santa Cruz, em face do AI 351 TN 2166 de 2011, lavrado pela Arcesp, que aplicou penalidade de multa em decorrência de fiscalização técnico-comercial realizada na sede da concessionária. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino. No período de 23 a 27 de maio de 2011, a Arcesp realizou fiscalização técnico-comercial na sede da CPFL Santa Cruz. Em conformidade com o relatório de fiscalização anexo ao termo de notificação 2166-2011, foram registradas as seguintes não conformidades. A N1, que é o cálculo incorreto do FIC, a concessionária apurou em 0,36% do universo de unidades consumidoras os indicadores de qualidade em desacordo com o disposto no PRODIST. A N2 é o cálculo incorreto do DEMIC, que a concessionária também apurou em 0,05% do universo de unidades consumidoras os indicadores de qualidade em desacordo também com o disposto no PRODIST. Já a N3 diz respeito ao valor do DEC e FEC por conjunto informados à ANEEL, estão com variação superior a 5% quando comparado com o valor calculado durante a fiscalização. Também a concessionária não está cumprindo o disposto nos itens em relacionado ao PRODIST. Isso tudo foi o que apontou a Arcesp no seu processo de fiscalização. E por último, a N4 alega a Arcesp que o cálculo incorreto do dia crítico também feito pela concessionária, que ela não está cumprindo a apuração correta do dia crítico, conforme também disposto no PRODIST. Foram, então, as não conformidades apontadas pela Arcesp. Após a análise da manifestação da concessionária, a Arcesp decidiu acatar a justificativa apresentada para a não conformidade N4, que é por o dia crítico. Para as não conformidades N1, 2 e 3, a agência estadual resolveu lavrar o auto de infração 351, de 10 de novembro de 2011, por meio do qual aplicou a penalidade de multa no valor de R$ 60.940,00. Em 28 de novembro de 2011, a CPFL Santa Cruz interpôs recurso administrativo em face do referido auto de infração. Exercendo o juiz de reconsideração, a diretoria da Arcesp decidiu reduzir o valor da multa para R$ 45.963,00 em razão de ajuste na dosimetria da não conformidade N3. Os autos foram então encaminhados à ANEEL para análise em última instância recursal. Na condição de relator, sorteado na sessão de 14/2013, de 8 de abril de 2013, solicitei manifestação da SFE, sobretudo com relação ao critério adotado para o cálculo da multa. Em resposta, a SFE opinou por acolher parcialmente o recurso apresentado por entender que a penalidade relativa à não conformidade N3 deve ser desconstituída. Esse é o relatório, Procuradoria. A Procuradoria não se manifestou nesse caso, mas opina pela presunção de legitimidade dos atos administrativos. Inicialmente, verifica-se que o recurso da CPFL Santa Cruz é tempestivo, visto que foi apresentado em conformidade com o dispõe lá a Resolução 63. No mérito, observa-se que a recomendação da SFE merece ser acolhida, se não vejamos. Em relação à não conformidade N1, cálculo incorreto do FIC, a concessionária alega, em síntese, que o fato gerador da inconsistência resultou do registro de interrupção do fornecimento de energia elétrica relacionado à questão de parametrização do sistema de apuração. As 17 ocorrências mencionadas foram pontuais e resultantes das situações relacionadas à condição de registro dos eventos e não estavam sistematicamente atrelados à metodologia do cálculo dos indicadores.
A abrangência dessa constatação deve ser reconsiderada diante do verdadeiro universo da não conformidade. Em atendimento a determinações recebidas, efetuou o processamento dos indicadores individuais, DIC, FIC e DEMIC, referente ao período compreendido entre 2006 e 2010, em conformidade com o PRODIST, eliminando assim todas as inconsistências, totalizando o incremento de compensação a ser paga no valor de pouco mais de R$ 59 mil, e que, por último, alega até a data do recurso já havia creditado nas faturas dos consumidores o valor de R$ 57.703. No que diz respeito à não conformidade N2, que diz respeito ao cálculo incorreto do DEMIC, a CPFL Santa Cruz sustenta que o fato gerador da inconsistência resultou do registro de ocorrência de interrupção de fornecimento de energia elétrica, que está ligada à questão de classificação e parametrização das ocorrências, e que as 15 ocorrências que consistiram no sistema foram pontuais e resultantes de situações relacionadas a condições de registro dos eventos e não estavam sistematicamente atreladas à metodologia de cálculo dos indicadores. Conforme salientou a SFE, os argumentos da recorrente não são satisfatórios para descaracterização das irregularidades. Ademais, a própria concessionária acabou por reconhecer a ocorrência de falhas na apuração dos indicadores, o que provocou o ressarcimento dos clientes prejudicados de forma inadequada. No ponto, ressalta-se que o fato de o ressarcimento ter sido corrigido posteriormente em cumprimento à determinação da Arcesp não elide a infração tipificada no inciso 1 do artigo 6º da Resolução 63 de 2004. Assim, considerando que a dosimetria utilizada tem coerência e está devidamente justificada, a multa relativa à não conformidade N1 e N2 devem ser mantidas, conforme discriminado a seguir. Então, aí está o valor da multa, que leva a esse dosimetria de 0,0007%. Aplicando-se esse percentual, então, sobre a base, chega ao valor da multa de R$ 1.964. Em relação à não conformidade N3, que se refere ao cálculo dos valores de DEC e FEC por conjunto, a CPFL Santa Cruz argumentou que houve falha na extração dos dados encaminhados à Arcesp em resposta à solicitação de informação para a fiscalização. Segundo a concessionária, o erro ocorreu devido à ausência de vinculação de algumas unidades consumidoras aos respectivos alimentadores elétricos, uma vez que várias unidades que tiveram contabilização de indicadores durante o ano 2010 já não possuíam mais o relacionamento com seus alimentadores elétricos, em função de ter sido suspenso o fornecimento. Além do mais, informou que reenviou as informações corrigidas em 6 de junho de 2011, em resposta à requisição de documentos elaborados pela Arcesp durante a fiscalização. Analisando as informações prestadas pela concessionária, a SFE verificou que a agência estadual se equivocou ao realizar o cálculo do valor do DECFEC do ano 2010, embora a Arcesp tenha afirmado, por meio de constatação C3, que realizou o cálculo dos indicadores do DECFEC a partir das ocorrências emergenciais do ano 2010, a SFE observou que o cálculo na realidade foi feito a partir dos valores de DIC e FIC apurados pela concessionária no período. Com efeito, o instrumento normativo vigente à época era a revisão 1 do módulo 8 do PRODIST, aprovado pela resolução 395/2009, qual determinava expressamente em seu item 5.4.1 que os indicadores DECFEC deveriam ser calculados a partir das interrupções ocorridas no período, o que não aconteceu. Assim,
por estar descaracterizada a não conformidade N3, merece ser acolhida a recomendação da SFE de cancelar a penalidade imposta no que diz respeito à SN3. Então, do exposto, considerando o que consta do processo, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela Companhia Luz e Força Santa Cruz, em face do auto de infração 351-2166-2011, lavrado pela Arcesp, e, consequentemente, reduzir a multa de R$ 45.963 para R$ 1.964,00, valor este que deverá ser recolhido com os acréscimos legais. É o voto em discussão e em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pela CPFL Santa Cruz contra o auto de infração emitido pela Arcesp, reduzindo a multa no valor de R$ 45.963 para R$ 1.964. Próximo.